E aí galera do YouTube, tudo beleza? Eu sou o Dante e sejam bem-vindos ao canal The Vicious. E hoje continuamos a nossa série do game Far Cry 4, galera. No último episódio, hackeamos a primeira torre do rádio, se é que é assim que eles chamam. E voltamos aqui à nossa vila de Banapur. Eu andei fazendo algumas coisas aqui no game, cacei o rinoceronte, só consegui matar um, que ele é bem difícil. Peguei uns peixes aqui, desgraçados aqui, que eles são danados, galera. Cacei alguns bichos. Consegui alguns níveis, algumas habilidades. Criei algumas coisas. Estamos a carteira já no nível 2, a mochila no nível 3. Algumas coisas que nós já melhoramos. Como vocês podem ver, cada melhora tu tem que caçar um número X de animais específicos. As habilidades e o mapa, galera, aqui. Eu descobri que tem algumas coisas diferentes nesse jogo, que é essa tal dessas máscaras aqui, que você pega e você ganha experiência, ganha algum tipo de recompensa, mas tu tem que pegar algumas, eu não consegui nenhuma ainda. Tem as localidades desconhecidas, que tu ganha experiência também, tem as torres de rádio, mas agora nós vamos continuar então a história do game, porque essa parte aqui eu já peguei tudo. Só ficou essa parte aqui que não dá pra ir ainda. Mas, o que que eu faço? Eu abro a área, pego todos os itens e faço a missão, galera. É assim que eu costumo jogar o Far Cry 4, galera. Claro que eu não vou fazer isso tudo em vídeo, porque senão ficaria muito tempo. Nós vamos se focar mesmo na missão principal. Ou então, se eu achar alguma coisa interessante, eu boto aqui pra vocês em vídeo. Então, agora nós vamos ali pra aquele A e vamos ver o que que acontece. Eu comprei alguns itens, eu tô com uma arma nova que vocês vão ver daqui a pouco, tá? Mas nós ainda não... Mas o legal desse jogo mesmo é tu melhorar cada vez mais e ir melhorando os equipamentos, comprando armas novas, melhorando a quantidade de armas que você pode levar. Se tem uma arma que eu gosto de usar nesse jogo, é o arco e flecha, então já sei que o Far Cry Prime é um jogo que eu vou gostar bastante de estar jogando. Mas vamos ver aqui o que vai dar aqui agora. Sabal diz que eu não devia fazer isso. Estou te ensinando a se proteger. Ah, o turista. Sou a Amita. Esta é a Badra. Oi. Trabalhe. Olha só, eu sei que eu exagerei naquela hora. Estamos em guerra. Não paramos de perder soldados, o trabalho só aumenta. Tem algo que eu possa fazer? Não sou um soldado, mas quero ajudar. Sim, claro. Tem uma fazenda perto daqui. Quem cuida é a Canã, mas ela é velha e precisa da sua ajuda com os animais selvagens. Preciso que as peles fiquem intactas, então use isto. Badra. Mas o quê? Segura. Tenta de novo. Isso. Vamos a arco e flecha, galera. Não vamos poder usar a nossa arma. O covil dos lobos, beleza. Isso é um sinal bom, galera. Que daí nós vamos poder fazer. Olha só aqui. O que, que nós precisamos para poder carregar mais armas? 3 peles de lobo tibetano. Então provavelmente é isso que nós vamos fazer agora. Tá, então vamos ver onde é que é essa missão. O problema é que agora eu vou ter que usar esse arco. E isso não é bom, galera. Porque eu andei andando por aqui e os bichos são selvagens. Até um tal de Dolly. Ah, esse Dolly. Já vem essa música na minha cabeça já. Mas o bicho é desgraçado, rapaz. Ele vem pra cima de ti em grupinho. Joguei uma granada num que ele já viu já. Mas eles são muito chatos. Uma coisa que eu descobri aqui também é que as águias são extremamente filhas da mãe. Ui, e eu não sou muito bom em dirigir isso. Tá, o que que nós temos? Somente pistola. Cheio de lobo aqui, que eu já vi, né? Tem lobo por aqui. Porra. E um monte de gente morta. Um monte de corpo morto. Ei, beba. A Amita me enviou. Ela disse que você pode ter algum tipo de problema com animais selvagens. Ela tá só na birita. Amita, não faço ideia do que eu vim fazer aqui. Lobos são um problema comum na fazenda da Canã. Ela matou vários deles, mas esse ano eles estão especialmente agressivos e estou preocupada. Tem um covil deles por perto. Acabe com todos. Acho que Canã tem suprimentos estocados na fazenda que você pode usar.
EJ, esfole os lobos. Sempre podemos aproveitar as peles. É, as peles são minhas. Sai fora. Ah, caramba, que não é bom. Se os Dolly já dão trabalho, vocês imaginam os lobos. Ah. Nossa, e nós de arco e flecha, galera. Que épico. Ah, não. Lobo, não. Arco e flecha, nós estamos ferrados, galera. Espero que nós consigamos fazer alguma coisa. Ah, agora que tu... Tá. Ai. Toma aí, seu trouxa. Pele em dobro pra nós. Yes. É disso que eu preciso. Vou pegar mais um. Cadê esse lobo? Olha lá, tá cheio de lobo. Putz. Peraí. O que que é aquilo lá embaixo? Um lobo lá. Mais dois. Tamo lascado. E esses bichos são uns bichos danados. Mas a flecha é forte. Isso eu tenho que dizer que... Tá, nós temos que chegar na mocosa e meter bala neles. Vamos por cima aqui dos morros. Esse jogo, o jogo da Ubisoft, galera, é questão de procurar item, que ajuda bastante. Aqui em cima, aqui, ó. É, bonitinho. Será que vai dar? Estão muito longe. Muito longe. Acho que ele não nos viu. Se ele nos vê, nós estamos ferrados. Oh, mais barulho. Vem. Vem que eu tô preparado pra ti. Bota essa cara feia aí. Filho da mãe. É. Esse arco é mais forte do que eu imaginei, galera. Nossa, que beleza. Tô louco pra pegar um arco pra nós, galera. E beleza, isso é ótimo. Isso é ótimo. Vamos poder usar duas armas agora. Que beleza, galera. Esse jogo é muito bom, galera. É muito bom mesmo. Oh, porquinho gordinho. Como é que tá vivo ainda? Ah, adorei esse arco, galera. Muito bom. Vamos catar esses... Aí deve estar cheio de... Oh, mais um lobinho aqui pra nós. Tá mortinho, é? Nossa, que beleza. Esse jogo é muito bom. Mais porquinho gordinho? Não. Mais um lobo aqui morto, ó. Lobo tibetano. Aí. Mas eu acho que já vamos ter pele suficiente pra nós. Vamos entrar. Eu já tive aqui. Nas minhas andanças eu já tive por aqui. Morre, trouxa. E agora? Acho que nós temos que matar todos eles.
Ah, entendi. Tá, peraí. É isso? Era isso? Era. Beleza, já tem até um carrinho aqui pra nós voltar. Que beleza, hein? Ah, Lobinho. Ah, vem cá, cara. Ah, eu não vou perder tempo. Já tem bastante pele. Oh, mas é difícil pilotar isso aqui, galera. Meu Deus do céu. Ai. Ai. Pilotagem G0. Ai. Ai. Sai disso, sai disso. Opa. Ah, vamos a pé mesmo, que é mais seguro. Nós não somos bons pra pilotar isso aqui. Sai fora, seus nojentos. Uhul. Muito bom, galera. Só nos lobinhos. E aí, sua bebum? Oi. Badra, tudo bem? Tudo. Eu trouxe estas peles. Achei que talvez pudesse usá-las. Elas são boas, AJ. Mas pode ficar com elas. Ela tem o suficiente para os quadros Tanka. Desculpa, Tanka o quê? Esse é sobre a vida de um guru. Esse é sobre o demônio Yalung. E aquele outro é sobre a deusa Kira. E aquele outro é sobre Badra. A próxima é Tarum Matara. A Tarum Matara é uma deusa de carne e osso, para quem acredita no Sabal. Isso não é vida para uma criança. Ser tratada como objeto, como coisa. Obrigada por ajudar. Depois, vamos te mostrar como usar isso. Como se eu já não soubesse. Ah, sabe de nada, inocente. Agora... AJ, quando tiver tempo, vá visitar o Longinus. Ele é um amigo do Caminho Dourado e ficará grato por você ter ajudado a gente. Você disse Longinus? Sim. Ele é um traficante de armas e padre. Dá pra acreditar? Longinus é meio louco, mas se você quer armas, é ele quem deve vir. Vou atualizar seu mapa. Beleza. Olha que coisa linda agora, galera. Agora eu venho criar em mais um lugarzinho e já posso fazer até outro, galera. Que beleza. Isso dá até uma alegria no coração. Matamos um monte de lobo. Opa, eu posso tanto fazer o kit seringa, mas é claro que eu vou botar isso, né, galera? Que beleza. Nós já podemos caçar esse tapir malaio também. E... é isso. Beleza. Vamos ver onde é que é a missão agora. Mapa. A missão próxima é aqui, Longinus. Beleza, nós vemos... fazer o seguinte, galera. Para nós encerrar esse vídeo, nós vamos caçar uns tapir malaios aqui. Então, quando eu chegar lá, eu retorno, galera, pra gente conseguir fazer a nosso kit ali de seringas. Então, eu vou lá e retorno quando nós chegarmos, galera. Vamos à mágica da edição. Valeu! Seguinte, galera. Estamos aqui perto, então, de onde fica o tapir malaio. Consegui um arco novo pra gente. Aquele arco lá era muito fuleiro pra nós, né? Agora nós temos um arco bom. E agora nós vamos procurar esse tapir malai, que eu sei que tem bastante por aqui, galera. E tem também umas águias, filha da mãe também. Vamos pegar aqui. Isso aqui. Beleza. Vamos ver se nós achamos esse. Ah, não. Águia não. Águia, filha da mãe. Bora, bora achar. O negócio é aparecer os dólares. Ah, lá, ó. Ó lá. Aí. Nossa, erramos feio, hein? Beleza. Vamos pegar a pele dele ali. Tem uma águia atrás de mim. Beleza.
acho que a gente já consegue fazer. Já conseguimos 4 peles de tapir malaio. Porque lembrando que tu sempre consegue mais peles quando você mata com faca ou com flecha ou com alguns tipos de... que não seja uma arma de fogo. Vamos criar aqui. Beleza, galera, nós estamos indo bem. Tá, agora não tem nada que nós podemos fazer por enquanto. Tudo já está produzido. Habilidade nós não temos nenhum ponto para gastar. Então é isso, galera. Esse vídeo hoje vai ficar por aqui. Gostaria de agradecer a todos que visualizaram esse vídeo e pedir que você deixe o seu like e a sua inscrição no canal se você não é inscrito, para dar aquele apoio aqui na nossa série. Como também, se você está assistindo aí pelo aplicativo do YouTube no smartphone, não esqueça de assinalar a opção do sino para que você receba todas as atualizações do canal. Gostaria de agradecer novamente a todos que visualizaram. Valeu e até o próximo vídeo de Far Cry 4, galera. Valeu, falou!